bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom, Tina? E aí? Como é que tá, meu? Tudo na paz, graças a Deus. Gostou daquele vídeo? Gostei demais. É mesmo? Vamos lá no teu sítio, bom, qualquer dia, pra gente fazer... Ah, porra, eu moro ali no stand de tiro em frente, aquela casinha azul. Tá. Túnel embaixo. Aham. Só do outro lado, não tem um clube, é Estrela do Amor? Tem, tem. Aí tu vai andar em 100 metros, eu tô na casinha azul, em frente à porta do Marquinhos ali. Quando a gente pode fazer um vídeo lá? Marca o dia. Qual é o final de semana? Final de semana? Meio de semana não, né? Semana eu tô garrado, eu tô aqui porque eu tô mexendo com gado. Tá, então... deixa eu ver aqui, sábado não. Domingo. Tá perfeito. Tá bom? Tá bom. Eu posso chegar lá de manhã? Posso, vai umas 9, 10 horas. Tá marcado? Eu vou mexer no gado de manhãzinha, aí eu já tô em casa. 10 horas? 10 horas tá ótimo. Eu vou lá. Vai lá tomar um café comigo. Tá bom, vou fazer um vídeo ali com a doutora que ela vai mexer no dente do cavalo. Ah. Lá no Rony. É a... quem é que tá aí? A... Juliana. Doutora Juliana? É. Boa. Aí eu tô fazendo essa entradinha aqui com esses animais aqui. Tá bom. Tá bom, China? Valeu, obrigado, tá, amigo? É isso aí, são uns amigos aqui da fundação. Me tratam bem, me ajudam legal. Aí, ó. O homem na lida já. Bom dia, meu amigo. Bom, tudo bom, bem, filho? Véio. Tudo legal? Aí, começando o dia. Zona Rural de Caxias. Coisa linda. Vamos que vamos. Vamos lá agora fazer entrevista com a doutora Juliana. Ela tá mexendo lá no, na boca do, de um cavalo lá, né, de um animal. Ela tá tratando os dentes desse animal. E nós vamos registrar essa matéria. É diferente. Eu ainda não fiz nenhuma matéria com nenhuma veterinária, né, tratando de boca de animal. E é inédita essa matéria. Então você que tá aí do outro lado da telinha, não pule o vídeo. Já vou pedindo, deixa o seu like, compartilha aí, porque é um vídeo terapia, né? Olá, gente. Um bom dia, uma boa tarde para quem está assistindo esse vídeo, uma boa noite. Não sei que horas você está vendo, mas estamos aqui pela manhã. Hoje é quinta-feira. Estou aqui de novo com a grande médica, médica veterinária, doutora Juliana. Aquela doutora, você viu que a gente foi fazer uma emergência, ela foi fazer uma sutura. Tá vendo? Então, agora ela veio aqui no Aras, pai e filho, pai e filha, o pai da Emily. Emily é essa vaqueira aí que você tá vendo, ó. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Garra, perseverança, determinação, objetivo. Emily Lima, a revelação na vaquejada, categoria feminina. Emily é essa vaqueira aí que derruba boi com facilidade. Estamos aqui com ela e com a sua assistente, que eu esqueci o nome dela. Vitória. Olha que nome bonito. Doutora, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom. Você veio fazer um procedimento aqui, né? É, eu vim fazer o tratamento odontológico, né? Nessa potra ali. É uma potra? É, nessa potra. Ah. É... quando você dá ela, que eu abri a boca dela, que eu vou visualizar o que é necessário fazer. Mas, a princípio, no geral, é extração da remoção das pontas de esmalte dentário, ajuste da oclusão, da mastigação, para o animal poder triturar o alimento melhor e absorver os nutrientes. Todo animal tem que fazer esse procedimento? Todo animal. De 8 meses, a cada 8 meses a um ano ele tem que fazer. Porque os dentes do cavalo, eles não param de crescer, eles crescem continuamente. E aí vai criando pontas de esmalte dentário. Machuca o vestíbulo, língua, atrapalha na embocadura, na montaria, atrapalha a trituração dos alimentos, podendo vir a causa cólica, o animal não absorve os nutrientes, entendeu? Então esse tratamento é pro bem-estar do animal, né? Sim, sim. Muito bacana. E esse daqui já é, como é que faz? É o instrumento, né? Que a senhora tá preparando aí, é, né? Isso instrumento. Aí. Então, gente, tá vendo aí, ó? Mais um procedimento que a doutora
Doutora, quantos anos de experiência já? Já tenho uns 4 anos. 4 anos de experiência, né? Mas sou nascida e criada no meio do cavalo. É, ó, eu tô sabendo aí, já me falaram que você encara qualquer animal. Pode ser bravo, o que for, você pega e faz o tratamento mesmo. Costume. Já, você já chegou ali, já botou a mão dentro da boca da égua sem conhecer? Foi. Aí, gente. Foi não, Ronieri. Vamos ver, ela tá preparando aqui, ó, os instrumentos para poder atender essa eguinha aqui, ó. Que tá aqui esperando ela para fazer esse tratamento, para dar um bem-estar para ele, para ela, né? Essa eguinha que fica aqui no Arias, pai e filha, é o Ronieri, que administra aqui e é o proprietário, né? Juntamente com a sua filha Emily. Não. Desde já, você que está vendo esse vídeo aí, ó, antes que o vídeo acabe, já deixa um like. Você que não é inscrito, se inscreve no canal. E se for possível, compartilhe o vídeo. Porque você vai estar ajudando o canal. E eu te agradeço. Ok? Nós vamos mostrar aqui, ó. Estou mostrando o começo. Ó, ela se assustou ali. Ela estaca? Eu já mexi nela uma vez, Janela? Não. Essa aí vai começar a doma nela. Ela vai mexer nesse animal pela primeira vez. E ela não sabe qual tipo de tratamento, né? Vai ser necessário fazer na boca desse animal. Mas com a experiência dela, tira de letra. Sabe, ela tá pesando aqui o animal com essa fita, que é muito interessante. Olha, ela tá ali com essa fita, ela vai saber o peso do animal para ela poder fazer a medicação. Breve, breve teremos também a doutora Vitória. Né, doutora Vitória? Breve, breve. Aí, ó. Aqui agora virou consultório. Esse foi o que a senhora, que você aplicou? É um sedativo. Sedativo, né? É. Começa a fazer efeito a partir de quantos minutos? Ah, mas 2 minutos. É rápido? É rápido. É rápido. Bem rápido. Ah. Vitória, pega o meu telefone, ó, o carregador, bota pra carregar algum lugar, senão já fica a pé. O telefone não precisa de GPS. Dois de carro. É. Thank you.
ruim? Apaga a cabeça, eu vou dele. Eu tenho que fazer, tenho que mandar fazer de fita esse daí. Tá ruim, tá? Fala um pouquinho mais. Olha, pega essa mesa, bota um pouquinho de papo. Mais? É.